Quando eu disse para praticar as manobras, não era isso que eu planejava. Vai ficar tudo bem, mãe. Para de ser uma velhinha. Velhinha? Essa velhinha vai te ensinar algumas coisas sobre X-Wings e segurança. Recebendo chamada da Corvus. Seu pai não devia voltar por mais alguns dias. Aiden, é o Shreve. Estou enviando coordenadas. Preciso ver você. Estamos a caminho. Shreve, senti falta da sua cara grande. Eu também, Zay. Está tudo bem? Cadê a sua mãe? Procurando meu marido. É bom ver você, Shreve. Cadê o Del? Estive investigando rumores no sistema Ginata para a Resistência. Algo chamado de Projeto Ressurreição. Pessoas estão desaparecendo e a General Organa acha que a Primeira Ordem está envolvida. Fiquei surpreso quando meus sensores captaram a Corvus Empyrean. O que você descobriu? Nada. A nave estava vazia e todo o planeta havia sido minerado. Procurei por toda a parte, mas sem sinal do Del. Então conferi o registro da nave e achei isto. Antes de Pílio, Del visitou a Tula, um planeta na orla do sistema. Alguém lá deve saber o que aconteceu com o papai. Espero que sim. Porque é a nossa única pista. Shreve, faça a rota para a Tula. Sim, senhora. Vocês voltaram? Encontraram nosso pessoal em Pílio? Ei, você não é o Del? Del não tá aqui. Ele te mandou pra nos ajudar. A segurança de Ginata sequestrou muitas famílias e precisamos... Alguém tá embaralhando o sinal. Essas naves são da segurança de Ginata. As forças da Gleb. O que tá acontecendo? Temos companhia. Shreve, preciso da sua experiência em análises na ponte. Zay. Sei que é repentino, mas você tá pronta. Encontre-me no hangar. O Atulano disse que Ginata sequestrava famílias. Devem ter vindo atrás demais. Com certeza. Aqui é Lima Kaida, Opportunity para Corvus. Rendam-se agora, antes que a coisa fique. Eu ia dizer a mesma coisa. Gleb disse que você era teimosa, mas pelo menos eu tentei. Até mais, comandante. Qual é o plano, Aiden? Pode levar a Corvus para perto da fragata? Não até derrubar aquelas naves. Posso me desviar de asteroides ou de lasers, não dos dois. Estou vendo caças estelares e transportes. Em quais devo me concentrar? Não deve sobrar ninguém. Vem comigo e cuidado com os asteroides. Não se preocupa, mãe. Lembro do que me ensinou. Ótimo.
Thank you.
Você conseguiu! Os motores já eram! Limakai, essa é a sua última chance de se render. A Clebe não me paga pra me entregar. Ela me paga pra fazer o trabalho. E é isso que eu vou fazer. Mike, Limakai está indo em sua direção com um caça estelar N1 modificado. E ele tem naves pesadas como escolta. Eu vou distrair Limakai, você pega a escolta dele. Vem, espera! É tarde. Um a menos. Agora vamos cuidar do seu amigo. Posso chamar a atenção dele, mas não para sempre. Você consegue. Mantenha a concentração. Escolta destruída. Sei, estou a caminho. Fui atingida. Me diz que você tá bem. Eu tô bem, mas cuidado, Limakai está indo atrás de você. Tá, eu cuido dele. Você volta em segurança para Corvus. Sim, senhora. Já viram a Tula? O planeta é um pesadelo. Eu não sei pra onde a Clebe manda essas crianças, mas garanto que está fazendo um favor a elas. Cuidado, mãe! Use seu pulso de íons. Bem pensado. Isso deve desativar as bombas antes que elas explodam. Se rendeu? Quê? Eu elimino o líder e eles desistem? Sei! A Corvus não tem armas há décadas, você já sabe. É, mas eles não sabem. Não, não sabem. Bom trabalho, soldada. Não é só isso. Eles contaram tudo. A Glebe pegou o Del quando ele descobriu o projeto Ressurreição. Onde ela está? Você não vai acreditar.